Dificuldade para cortar em festos? Eu vou te mostrar a solução. A máquina de corte manual com faca vertical da Nippon Silmac é ideal para produções em pequena e média escala. Corta até 80 mm de altura, produzindo peças de tamanhos uniformes. Possui faca vertical de 5 polegadas, luz de LED e emulador automático com lixas para garantir os cortes precisos. É indicada para algodão, malhas, jeans, entre outros.